Desativado há mais de 20 anos, o Hospital Municipal de Alto Paraguai está muito próximo de voltar a atender a população após os deputados Eduardo Botelho, presidente da Assembleia Legislativa, e o deputado federal Fábio Garcia participarem da entrega de equipamentos na última semana. De acordo com a prefeita Diane Alves, com os mais de R$500 mil em emendas, foram adquiridos equipamentos para colocar em funcionamento o hospital. Alto Paraguai tem uma receita própria ainda muito pequena, ela recebe FPM, vive de FPM, e ICMS, então esse apoio que os deputados dão é fundamental. E com isso, com essa parceria, a gente está conseguindo fazer a saúde caminhar. Os investimentos no Hospital Municipal são resultados de um trabalho em conjunto envolvendo os governos federal e estadual. É fruto de um trabalho conjunto meu, do Eduardo Botelho. Juntos nós destinamos R$300 mil para a compra desses equipamentos. Juntos nós destinamos R$200 mil para que a gente pudesse custear a saúde pública. Juntos nós conseguimos uma ambulância aqui para Alto Paraguai também. A reabertura da unidade hospitalar foi muito festejada pela agricultora Neide Fernandes, que viu as portas da unidade se fechar por falta de apoio. Tem 33 anos que eu estou aqui no Alto Paraguai, no assentamento, e acompanhei o movimento desse hospital. E quando nós vimos ele fechar, foi uma tristeza. Foi uma tristeza para a população daqui e da zona rural. Agora, hoje, nessa data, está sendo ótimo, minha filha, reativar esse hospital. A reabertura do hospital resolve um antigo problema no município, a falta de atendimento à demanda da saúde. Com a estrutura pronta, os moradores deixam de ir até cidades vizinhas, evitando o risco da estrada e a demora que pode levar a complicações. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Eduardo Botelho, também citou que os investimentos comportam a implantação de uma maternidade no local. Para resolver esse problema desse hospital aqui de Alto Paraguai e para que possa também preparar para ter uma maternidade aqui, porque há muitos anos não nasce ninguém em Alto Paraguai. Por quê? Porque não tem condições, eles vão todos para o município de Diamantino, de Nortelândia, para Cuiabá, e não nasce ninguém aqui, não tem nascimento em Alto Paraguai. Então é uma coisa que precisa ser resolvida. Com essa estrutura, com essa emenda, pode se equipar o hospital e já preparar para ter uma futura maternidade aqui em Alto Paraguai.